Nós tava ali na alta margem ali, tudo com a família dele, e tinha um bote, né? Um botezinho pra brincar. Aí, de vez em quando nós pegava e pegava pra vir, só que não ia até o meu, né? E na hora de nós ir embora já de tardezinha, ele pegou mais um amigo e veio, né? Até mais do meu aqui. Aí eu fiquei já a observar. Aí virou o bote, né? Aí eu já avisei o pessoal que tava lá, que o que tava acontecendo. Aí eles conseguiram ainda desvirar, só que não agarraram ele. Desceu o botezinho. Aí eles começaram a gritar socorro, pedindo ajuda. Aí nós gritando, pedindo pra eles nadar pra margem, né? Ou boiar pra vir a correnteza trazer eles. Aí foi ficando mais difícil de ver eles. Aí teve uma hora que o Iago desapareceu. Só dava, tava de vendo o outro rapaz vindo chegar na margem. Parte da manhã a gente já reuniu toda a equipe, deslocamos até do postinho até aqui a localidade. Infelizmente o corpo já estava, é trágico, mas estava numa região bastante seca, até talvez por desespero até mesmo da vítima. Não conseguiu nadar e nem se mantém em pé. Se ele tivesse mantido em pé, teria evitado essa tragédia. A gente só reforça mais uma vez o pedido. Qualquer esporte aquático, seja jet ski, seja caiaque, qualquer envolver o água, sempre colete, né? E sempre pais, mães, sempre atenção com as crianças, né? A água nunca mais da linha da cintura, sempre redobrar essas atenções. E principalmente bebida e água não se misturam. A gente foi acionado pelo Corpo de Bombeiros para esse registro, e a gente constatou que realmente foi um afogamento. O corpo não apresentava lesões externas, nenhuma lesão de violência. E agora o procedimento é levar a PML para fazer a necrópsia e liberar o corpo à família.